programa Glamour hoje num evento especial, um evento campeiro. É isso mesmo, um evento pioneiro na nossa cidade que vai homenagear as mulheres. Primeira cavalgada perfumada. E nós estamos aqui na sede do CTG Sangue de Farrapos, onde as prendas já se organizam, os peões já estão aqui encilhando os cavalos, e vai ser um evento que vem homenagear e engrandecer a cultura gaúcha, e você é meu convidado especial para conferir tudo a partir de agora. Tironeando aventados taurais, relinchos de baguais faíscas ao vento. Bem, nós preparamos uma surpresa muito especial, que durante o percurso as meninas estarão jogando pétalas de rosa. Com certeza um evento todo especial, cheio de detalhes, assim como são as mulheres. Mulher, tradição e cultura. Que combinação perfeita. Sirlei Cardoso, você que está auxiliando aqui para este primeiro evento pioneiro da nossa cidade, primeira cavalgada feminina. Quero saber de ti, mulher, tradição e cultura realmente combinam? Amiga, bom dia. Combinam sim. Porque a maioria das mulheres, nós tradicionalistas, somos empresárias, somos mães e também dona de casa. E por que não tradição que combina com a gente? Então a gente resolveu fazer essa homenagem não só para nós mulheres tradicionalistas, mas sim para os nossos nossas avós, que vieram, que trouxeram essa cultura para a gente e que eram muito pouco divulgada. Então agora as mulheres tomaram a frente como empresárias também e também como tradicionalistas. A cavalo, na charrete, no caminhão, de uma forma ou de outra as mulheres vão aparecer. Sirlei, em relação a este caminhão, né, que está muito bem ornamentado, quero saber como é que foi a preparação, quantas pessoas envolvidas e quem que vai estar então nesse caminhão. Então, Thaís, o que, que a gente buscou trazer para dentro da nossa organização? As mulheres de dentro dos nossos CTGs. Então, aqui tem todos os CTGs. Não vou citar nome para não esquecer de nenhum. Como a gente tem 10 CTGs em Chapecó, a gente resolveu reunir todas as mulheres. Então, foi uma equipe em conjunto que fez. Cada um ficou responsável por uma parte e saiu isso. Um belíssimo trabalho. Já aproveitando a oportunidade, agradecer todas as mulheres que deixaram um pouquinho dos seus afazeres e atenderam o nosso chamado, juntamente com a nossa presidente da CCTG, que é a Juliana Miranda, podemos ressaltar que também é uma mulher guerreira, né? Que faz com que a gente se empolgue e venha e chame as mulheres para participar. Então, agradecer num geral, Thaís, porque assim, ó, todos os minutos que você chamou, as mulheres vieram. Então, assim, quem não veio de manhã, veio de tarde, quem não veio de tarde, veio de noite e ficou essa maravilha. Agradecer de coração. Obrigada a todos. Não me perguntes onde fico o alegrete, segue o rumo do teu próprio coração, cruzarás pelas estradas. Um evento só de mulheres, hoje as mulheres realmente comandam, elas estão com as rédeas nas mãos. E a Leonie, que é uma tradicionalista de Chapecó. Leonie, quero saber, você além de estar hoje participando da primeira edição da Cavalgada Feminina, sei que tu também teve uma participação nos looks das mulheres. Me conta o que tu tá achando dessa ação pioneira em homenagem às mulheres em Chapecó. Maravilhosa, muito boa mesmo. Leonie, o cavalo,
é algo que faz parte da tua rotina ou tu estás fazendo que nem eu, depois de 20 anos vai estar voltando a montar hoje justamente para fazer essa homenagem às mulheres? Igualmente você, depois de muito tempo começando novamente. E o meu carinho à família Fagundes. Um evento realizado por mulheres. Só poderia dar nisso, cheio de detalhes. Aqui ao meu lado, a égua Tina, toda bonita, com flores, trancinha no cabelo. E eu quero saber, então, da prenda que está em cima dessa linda égua, como é que está sendo, então, essa experiência? É pioneira na cidade? Para ti também, andar a cavalo está sendo algo pioneiro ou tu já faz parte da tua rotina? Não, parte da rotina não, né? Mas a paixão pelo cavalo, né? Pelo camperismo é imensa, né? Assim, o dia a dia a gente não tinha atividade com ela, né? A gente tem ela, a gente gosta, cuida, né? Mas não. Hoje está sendo a primeira cavalgada, né? Com a Tina, né? Nessa primeira cavalgada perfumada de Chapecó. Uma atividade, amor. Nasci lá na cidade, me casei na serra, com a minha Mariana, moça lá de fora. Um dia estranhei o carinho dela, disse adeus Mariana, que eu já vou embora. Eita mulher miserável, é mulher que briga com qualquer homem, amigo. É gaúcha de verdade, de quatro costados, só usa chapéu grande de bombacha espora. A primeira cavalgada perfumada conta com a presença de um grupo muito especial de mulheres da Associação Amigos dos Cavalos de Xaxim. Essas lindas prendas que vieram então ornamentar, deixar mais lindo, mais perfumado esse dia tão especial em homenagem às mulheres. Aqui ao meu lado, a Nádia, que é presidente dessa associação. Nádia, em primeiro lugar, eu quero te dar as boas-vindas. Meninas, obrigada por virem, né? Deixar mais bela ainda este dia. Nos conte, como é que é a rotina do grupo? Realmente vocês se reúnem e cavalgam? Porque hoje vão ser 14 quilômetros. Vocês estão preparadas? Então, a gente participa em todos os eventos que tem na região e a gente já é... tempo que está nessa, mais de 10 anos, né, que a gente participa, né? Gurias, eu tenho uma curiosidade, porque eu há muito tempo não andava a cavalo e hoje também estarei na avenida juntamente com vocês. Como é que é essa convivência com os animais? Vocês têm que realmente toda semana, tem que estar andando com ele, tem que colocar ele para, né, para se exercitar. Como é que é essa rotina de banho, de cuidados com a estética, os cuidados todo do animal? Com certeza, né? Todo o dia tem que estar cuidando deles, né? É a mesma coisa que a gente, né? Vou perguntar aqui para uma outra prendinha que está aqui do meu lado, que é uma prenda bem jovem. O que tu tá achando dessa experiência da primeira cavalgada? Realmente é algo assim, ó, criativo e inusitado, né? Isso, é muito importante. Acho que como a gente participa ativamente em todas as cavalgadas, uma só para mulheres, acho que valoriza bastante a nossa presença nos eventos.
assusta e ou nada. Cavalos galopam loucos pelo campo em disparada. Curvam-se as maceras como quem faz reverência. Credo em cruz, meu Deus, que tempo feio. Depois do temporal, as folhas têm dom especial. Agora, juntamente com as mulheres da família Pelisa, a Dalzira e a Débora. Débora, eu não posso deixar de dizer que tu estás linda em cima desse cavalo e que hoje, literalmente, tu representa a figura da prenda. E eu queria te perguntar, a prenda tem que aliar a parte artística e a campeira? Isso é importante? Mas com certeza, né? Não tem diferença de artística e campeira. Os dois vivem junto. Os dois fazem parte de um centro de tradições gaúchas. Então é aí que está o centro de tradições gaúchas. É cultivar isso. Cultivar a tradição gaúcha. Como já dizia Nico Fagundes, um CTG só é completo com a existência da parte artística e da campeira. E hoje a Débora mostra realmente que dá para unir essas duas paixões. Eu sei que a Débora realmente é bem atuante, nas semanas está sempre andando a cavalo, né? Mãe Dalzira, e hoje o apoio todo é fundamental. Tu também gosta de andar a cavalo, tu também anda a cavalo durante os finais de semana? Não, eu é difícil andar a cavalo, mas eu gosto, eu acompanho. Mas agora com essa primeira cavalgada perfumada, é um incentivo a mais para nós, mulheres, continuar e começar a pegar o gosto pelo cavalo. Eu estou surpresa e que esse evento seja um marco de uma continuação, fazer um calendário da nossa cidade, o Dia da Mulher, cavaleiras, cultivando a tradição, que é o que é mais importante dentro da nossa cidade, né? Dentro do nosso país. Na alma, um breve santo que herdei da raça chucra dos que vieram te trazendo até aqui. E cada pedra e cada grota contam sonhos do que foi um tempo lindo que tranqueia cabresteando o meu sentir. Estância velha em cada bota trago coisas de sofrer, os muitos riscos das esporas que a saudade me deixou. E nas botas tenho a marca dos tropeiros que passou, mas a memória recoluta uma antiga do meu ser. Mas sei que um dia irá a raça bugra dos campeiros renascer da fé, que o mundo novo não apaga o que ficou pra trás, e a estância antiga como um sonho viverá. Mas sei que um dia irá dos campeiros renascer da fé, que o mundo novo não apaga o que ficou pra trás, e a estância viverá. Assim como o cavalo, hoje a mulher está mostrando a sua fibra, a sua força, a sua disciplina. E viva a primeira cavalgada perfumada, estamos fazendo história hoje em Chapecó. Estância velha e malo a sorte ao poncho pátria do sentir, nesta saudade de outros tempos que nem sei bem explicar, e ao trote largo deste tempo em que ninguém sabe quem é. Então já estamos aqui no Parque Farroupilha, depois de 14 quilômetros. E ao meu lado aqui a prenda CL. CL, tu que trouxeste a bandeira da CCTG hoje. Muita responsabilidade, né? Qual é o resumo, então, desta manhã? Olha, prazeroso, primeira vez que estou participando, apesar de ser a primeira cavalgada perfumada, né, de tantos que vai ter aí, mas foi prazeroso realmente, e novamente quero o ano que vem estar participando. Foi muito legal, muito organizado, espero ter mais. Bom, os nossos cavalos, né, já estão cansados, agora é merecido, né, um descanso. Vamos então ter que deixá-los descansar, mas logo teremos um churrasco e a cavalgada perfumada não encerrou ainda. Temos muita história para contar ainda neste dia tão histórico para Chapecó. Que o mundo novo não apaga o que ficou para trás. E
Agora eu vou conversar então com meu amigo César da Luz. César, eu quero saber o que, que tu achou desse evento, que pra mim, hoje nós estamos fazendo história aqui em Chapecó. Tu que é gaúcho, que anda muito lá pro Rio Grande, já viu algo semelhante? Como é que nós estamos? O que, que tu achou da primeira cavalgada perfumada? Olha, eu achei assim magnífico, viu? E realmente eu estou surpreso pelo número de participantes e a própria empolgação, né, das mulheres. E olha, deram um show nos homens aí, hein? E se foi assim na primeira, tu imagina o que vem pela frente, viu? Agora eu gostaria aqui de deixar uma mensagem, né, a todas as mulheres. E eu vinha pensando nisso aí, até olhando ali. Tem um xiru chamado Balzac, que diz que a mulher foi uma criação mais ou menos intermediária entre o homem e o anjo, né? E além do mais, eu te digo assim, Thaís, que um gaúcho sem mulher não vale nada. O bronze canta o seu hino de fé, terra vermelha onde brota a poesia, e nunca morre o ideal desse pé. Terra vermelha onde brota a poesia, e nunca morre o ideal desse pé. Violão e gaita. Chegando aqui no Parque Farroupilha, né? Teve uma grande cerimônia de chegada, onde a gente pôde contar com o hino rio-grandense cantado através de uma voz feminina, da Gabriele Curti. Gabi, quero primeiramente te agradecer o nosso convite por estar vindo, né, confraternizar conosco nesse evento só de mulheres. E quero saber como é que foi pra ti a primeira vez que tu canta o hino rio-grandense, assim, pro público só de mulheres? É, foi a primeira vez, né, Thaís, que eu tive a oportunidade, e agradeço a você por esse convite honroso. Pra mim foi, eu fiquei muito lisonjeada com isso. E vários anos, né, mesmo sendo primeira prenda juvenil há anos atrás, primeira prenda adulta, eu nunca tive a oportunidade de apresentar o hino do Rio Grande do Sul. E pra mim é uma honra muito grande. E eu fiquei muito feliz, tô muito grata e só tenho a agradecer mesmo. Nós que agradecemos, Gabi. E então, para quem não estava aqui, Gabi, tu poderia dar uma palhinha de como é que foi esse momento emocionante? Sim. Mostremos valor, constância, nesta ímpia, injusta guerra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra. A toda terra sigam nossas façanhas de modelo a toda terra. Refuga o tirão, violão e gaita campear pela querência, a voz do tempo a se espalhar por esse chão. O pampa estampa nossa própria referência, o seu mapa é a querência. Agora sim eu consigo conversar com a idealizadora, então, deste grande evento, Juliana de Miranda, presidente da CCTG. Juliana, estamos fazendo história em Chapecó no dia de hoje? Com certeza, Thaís. Assim, é emocionante, falta voz, tu chegar, adentrar no Parque Farroupilha com tantas cavalarianas, mulheres guerreiras que hoje defenderam, assim, o nosso tradicionalismo com muita bravura. É, na nossa melhor expectativa, eu acho que nós não teríamos chegado no número que a gente atingiu. Passou de 50 cavalarianas, somando-se com as prendas da charrete, do caminhão, que vieram se integrar também as cavalarianas, com certeza ultrapassamos o número de 100 participantes. Então eu estou bem feliz, muito orgulhosa das mulheres, das prendas de Chapecó e região que vieram se integrar conosco. Em comemoração ao Dia da Mulher, que é o nosso mês, março, comemoramos o Dia da Mulher, e nada mais justo que nós, mulheres tradicionalistas, comemorarmos juntas, unidas, com muita bravura, como foi nesse domingo lindo aqui no Parque Farroupilha Chapecó, na cidade de Chapecó. A gente tem um calendário, Thaís, que nós vamos seguir. É, o chá tradicionalista já está no calendário oficial. A gente vai promover ele a uma outra edição esse ano. A cavalgada a gente vai deixar oficial em março. Então abrimos as porteiras do Parque Farroupilha com a cavalgada perfumada. Vamos promover então o chá tradicionalista no CTG Sangue de Farrapos.
Teremos também o acampamento Farroupilha em setembro, com data marcada já de 13 a 25 de setembro, aqui no Parque Farroupilha. Como também o Rodeio Nacional Artístico e Crioulo, e entre tantos projetos que a gente tem ainda para executar. E com toda essa união aí dos tradicionalistas de Chapecó, que a associação veio só para somar, agregar e unir o CTG. Somos mais de 8 entidades tradicionalistas e todas trabalhando em prol de uma única bandeira, que é o tradicionalismo. Juliana, muito obrigada. Vou deixar então agora, né, você atender todas as pessoas que estão aqui hoje confraternizando com o Grande Almoço. São um sucesso para nós. Agradeço, Thaís, pelo espaço, pela companhia que você também veio cavalgando. E é dessa forma que a gente vai continuar trabalhando à frente do tradicionalismo, as mulheres, as prendas unidas com os peões, trabalhando em prol da nossa cultura gaúcha, que não desmerecendo das demais culturas, mas é a mais linda, a mais bela e que une as famílias de Chapecó e região. Então, convido a todos, aos familiares que estão nos assistindo, que venham participar de um CTG, independente de bandeira do CTG. Todos os galpões do CTGs, eles cultivam e defendem a bandeira da cultura gaúcha. O evento de hoje é só de mulheres, mas cabe dar um espaço e valorizar quem esteve empenhado para ajudar, então, para que esse grande evento realmente saísse pelas ruas de Chapecó e encantasse toda a sociedade chapecoense. E um deles é o nosso amigo aqui, Marcos Adinello, né, que é radialista. E uma grata surpresa, porque eu já sabia que ele é um baita tradicionalista, que está sempre postando nas redes sociais, né, as tuas andanças, as tuas façanhas. E eu tive a grata surpresa de saber que o cavalo que eu vim montando é teu. E eu já quero te dizer uma coisa, eu estou apaixonada por aquele cavalo. Como é que eu vou fazer agora? Será que dá para negociar? E aproveitando a pergunta, o que, que tu achou deste evento, assim, ó, as mulheradas estão assim, ó, realmente estão cultuando a tradição, não estão deixando a desejar, os homens podem começar a se preocupar? Já dá para começar a se preocupar. Antes de mais nada, Thaís, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela atenção. O cavalo está sempre à tua disposição. À disposição do tradicionalismo, à disposição das mulheres. Vocês estão de parabéns, a ACCTG está de parabéns, primeiro evento do ano, dia 19 agora vem o Chiquito e Bordoneio aqui nesse mesmo local, e me resta dizer, enfim, parabéns para vocês, muito obrigado por vocês representarem de uma forma tão bonita o nosso tradicionalismo. A gente faz um pouquinho aqui, faz um pouquinho ali, mas essa união de esforços é que engrandece, né? Essa união de esforços é que engrandece. Então, parabéns. Até dia 19 desse mês de março agora, Chiquito e Bordoneio nesse mesmo local, e o cavalo está à tua disposição. Meu querido Labareda. Então tá, Marcos, muito obrigada, e pode deixar que, com certeza, esse foi o primeiro passo e o ano que vem essa cavalgada vai estar bem maior, e que o bate-casco que se cuide, porque de repente vamos até passar o número de homens, né? É verdade, o bate-casco que se cuide, vem aí mais uma edição do bate-casco rumo ao centenário. E outra coisa que eu queria dizer, as mulheres que não vieram, que não puderam participar desta vez, façam um esforço na próxima edição, né, da cavalgada perfumada, vem aí, né, a partir desse ano a sequência. Né? Façam parte porque vale a pena, e parabéns mais uma vez. Os tentos do laço e o cinchador não refuga o tirão. Violão e gaita camperear pela querência, a voz do tempo a se espalhar por esse chão. O pampa estampa nossa própria referência, o seu mapa é a querência. Vamos encerrando então essa grande cobertura de um evento magnífico em homenagem às mulheres de Chapecó. Nós do programa Glamour e GNTV aproveitamos o momento então para homenagear a todas as nossas telespectadoras. E ao lado então aqui da bandeira da primeira cavalgada perfumada, vale a pena ressaltar, né, e lembrar que nós mulheres temos a obrigação de deixar o mundo mais cor-de-rosa, seja através das nossas ações, nossas atitudes e palavras. Um grande beijo e feliz Dia da Mulher!